deste projeto, que é o Mongrel, é em trio e é um trio que teve, que tem sempre muita influência no modo como a música acaba por resultar e como ela se, o caminho dos arranjos, eles contribuem sempre imenso porque eles são muito criativos. O Alexandre Frazão na bateria e o Bernardo Moreira no contrabaixo. Na realidade é um privilégio tocar com eles. Nasceu de uma encomenda para comemorar os 200 anos do nascimento de Chopin. E na altura, eu comecei por estar um pouco assustado, sem saber se eu conseguia fazer o que eu queria, que era transformar a música sem grande pudor, mas que, pelo menos do meu ponto de vista, respeitasse o autor. Depois acabei por chegar ao fim já sem medo, e até com a sensação de dever cumprido. Sem nunca ter feito este tipo de abordagem ao Chopin, que tinha era estudado algumas peças, algum repertório de Chopin, o Chopin é muito rico harmonicamente. Há muitos acordes que o Chopin fez em muitos temas seus, muitas peças suas, que noutro contexto soa a jazz. Às vezes há um bocado a ideia que o jazz inventou harmonias. O jazz não inventou harmonias nenhumas. O jazz agarrou em muitas harmonias e criou uma linguagem com elas de diferente. Mas acho que há muitas pontes
entre a harmonia do Chopin e a harmonia de um Standard, por exemplo. Andava à procura de um título para o disco. E eu achei que, de certa forma, eu tinha mestiçado a música do Chopin. Só que mestiço no nosso universo remete, pelo menos no meu imaginário, remete um bocado para a música com influências de música africana. A nossa relação com a África, etc. Aliás, que eu adoro. Mas não era o caso, aqui não era o caso. E então, enfim, foi tão simples quanto chegar à internet, pôr mestiço, português e inglês, ver o que é que... E logo o segundo sinónimo era mongrel, que é, também quer dizer rafeiro. Ou seja, uma coisa que não tem, é uma mistura de raças. E eu para já gostei imenso da palavra e achei que continuava a servir a metáfora. E, portanto, ficou, mas e acho uma palavra bonita e que se pode dizer em português mongrel, achei que era uma boa palavra e ficou. Foi-me pedido se eu estaria interessado em vir cá com este projeto. Eu achei que fazia muito sentido, porque este é, se calhar, dos trabalhos que eu fiz que mais se aproxima desse conceito da metamorfose, porque é que parte da música do Chopin e metamorfoseia, não sei se pode dizer assim, mas... ela sofreu uma metamorfose, enfim, com os meus arranjos, para se aproximar do universo do jazz.